família, olha o que os caras fez, mano. Acabamos de tomar um enquadro ali, certo, mano? Os caras meteram logo o murro na minha cara, caralho. Filha da puta, aquele família. Negão lá. Papo já... reto. Mano, o que que tá acontecendo com a polícia do estado de São Paulo, mano? Papo reto, o que que tá acontecendo? Até uns dias eu tava tomando enquadro, uns dias atrás eu tava tomando enquadro. Procedimento padrão, mão pra cima, perguntas e respostas. Agora os caras já tá vindo grudar no pescoço. Aí o que, família? Os caras já veio o pique me grudar pelo pescoço, mas foi pela frente, foi pique por trás aqui assim, tá ligado? Aí nessa eu já consegui tirar a mão do polícia, uau! Aí que os caras já ficou mais bravo ainda, família, cê é louco, cara. Os caras já veio como? Esse policial do vídeo aí que eu postei aí foi... Eu, família, esse policial do vídeo aí foi o único que veio na intenção de trocar o papo. O resto não tava nem deixando os parceiros gravar, cara. Mal ódio, papo reto, família. Mal ódio de verdade, mal pressão, mano. Mal pressão, cara, essa porra. Tá voz, Salvador. Tá ligado, vergonha pra mim dessas paradas aí, parceiro. De policiais, entendeu? Então, na minha quebrada, essas fitas já é rotina dos caras me ver, me abordar. Eu vi um cara tipo Salvador, eu vi um cara tipo Caveirinha. Talvez o cara quer falar alguma coisa, talvez o cara quer passar pra você alguma visão ali. E eu parei um pouco pra ouvir esses camaradas. 2 anos de agente penitenciário, eu prometo. Jamais utilizarei palavras de baixo calão, utilizarei aí de ofensa, falta de educação, sem xingar o cara de lixo, de vagabundo, uma abordagem que não exista mais tapa à toa, mais chutão à toa. A partir de hoje, todo policial pegar essa visão que eu tô passando aí, vai...